Como conseguir a figurinha do Casimiro, a gente vai ver nesse vídeo. Do canal. E nesse vídeo, pessoal, eu vou dar dicas de como você está conseguindo a figurinha do Casimiro. No Kawaii. Então, pessoal, se já curtiu o tema do vídeo hoje, deixa o seu like. Inscreva aqui no canal se é novo por aqui e ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo novo do canal. Então, pessoal, vamos para o vídeo. Bom, pessoal, como todo mundo está sabendo, né, o Kawaii lançou essa promoção aí, né? Das figurinhas e aquelas pessoas que completar, né? As suas primeiras cinco figurinhas, né? Ganharão um prêmio de de até oito mil reais. Pessoal, eu tô aqui abrindo o Kawaii, pessoal. E aqui você tá vendo ó, com cinco figurinhas aqui em cima, aqui passando já conseguiram 80 pessoas já conseguiram completar essas cinco figurinhas. Pessoal, aqui ó, tá vendo ó, 80 pessoas no Brasil já colecionaram cinco figurinhas. Então, pessoal, vou aqui, ó. Como vocês viram, eu já tô com quatro figurinhas e falta exatamente essa figurinha do Casimiro, aqui que todos estão procurando, pessoal. E as minhas dicas são, pessoal. Primeiro passo é você completar, pessoal. Tá vendo aqui, ó? Completar todas as suas tarefas, pessoal. É muito importante. Se tá aqui as tarefas, é porque é para completar. Então, pessoal, complete todas as tarefas. Tem algumas que são fases, mas tem outras que são mais complicadas, né, pessoal? Como Convide novo amigos né? Convide um novo usuário e ganhe chance de tirar figurinhas. Convide três amigos para te ajudar. Compartilhe figurinha com amigos, entendeu, pessoal? Então, complete todas as tarefas. Talvez essa aqui de convidar um novo amigo seja muito importante. Talvez o Kawaii queira, né? Novos usuários. E talvez nessa aí, uma hora essa você consiga essa figurinha do Casemiro, pessoal. Ou se não, convide três amigos para te ajudar também, que, né? pode ser também então a primeira dica é complete todas as tarefas pessoal e aqui pessoal é como você pode ver pessoal ó aqui nas figurinhas de completar as tarefas pessoal tem essas aqui ó tem completar tarefas né tem essa parte aqui ó pessoal ó, que vou mostrar para vocês que é muito importante também que eu pessoal não ninguém tá comentando né eu vou mostrar aqui para vocês no kawaii ó tá vendo pessoal aqui ó figurinha né mágica né e figurinha de transformação pessoal essa figurinha de transformações né tá dizendo aqui né que as reação são várias hoje hoje pode ser diferente todo dia os usuários que possuem, os bons foi pode compartilhar então pessoal talvez... Você fazendo todas as suas tarefas completando e você conseguir essa figurinha de transformação, que é muito importante, você também pode conseguir a do Casimiro. Porque, como eu já diz é figurinha de transformação, você pode transformar ela em qualquer figurinha, pessoal. E também essa figurinha mágica, ela pode também ser convertida em qualquer figurinha, pessoal. O pessoal não está se tocando, mas essas aqui também são dicas importantes que pode estar tá também aqui nessa figura mágica e nessa figurinha de transformação pessoal então pessoal as dicas né de hoje foi essa se der certo aí comenta aqui abaixo se inscreva no canal e até o próximo vídeo valeu pessoal